Alô. Boa tarde. Boa tarde, entrava para bem a caure. Entrava para bem ali. Boa tarde. Mas sem bem também, motivo tem. Sem bem a os motivo tem. Como é que vou estar? Primo, como é? O que é que sabe? Para onde vira cá? Já, lindo. Como é que vou estar? Para para vir aqui, cara. Para para vir. Estou fazendo direto na frente. Mas às vezes não sai. Não quer desistir aqui, né? Às vezes não estou de tempo. Mas pronto. In Canatarra, nel diretto, le messo proprio alcune scuse. Che hanno sghinese, non ti reclama sempre. A volte è un contraddittorio molto, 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 molto. Per esempio, a bocca ti tiene educazione nella bocca, né? Ma dice che con tocca che la cataliga o che fatto che bocca tiene educazione nella bocca. A non studio, per esempio, non scriveva na Facebook, non scrive, non post, através da opinião de outros gente, né? Ou de que é que não odiava, ou que é que não leia, então não faço não opinião, não escreve post. Esse é o motivo. Mas manga de básica que está acontecendo, acontece que gente está, tudo aqueles que está a escrever esse tipo de post, que está a escrever post, né? Que está baseado na opinião de gente, né? Opinião de outros gente, ou é na pensar contrariamente à opinião de outros gente. Ora que alguém vem escrever post, tchau Vladi, espera, lembra da Yanan Bosni, 6 horas, escuta lá, novo videoclip de Vladi Nassai, então, na aproveita Yanan fala Bosque lá, para você escutar. Bom, pronto, o que é que está acontecendo? Acontece que a hora que eu vou fazer opinião, vou escrever através da opinião do outro, diz que está tolerado, diz que está tolerado, é que está tolerado o fato que a boa própria, pessoalmente, botem uma opinião diferente que eles. Mas eles tudo é MSI para a democracia, ok? É ter uma opinião diferente que do bom. Então lá está está direito, que está em casa certo. A mim, pelo fato que bom, não, sabe ter direito de ter uma opinião diferente que de mim, assim também tem o direito de ter uma opinião diferente que do bom. Porque a mim encana com o mal na boa papel, na boa família, na boa pessoa, mas não é contrastar a ideia de um outro. Yeah. Ma che cosa sta accontando? Manga di gente, se amore come vai a attaccare qualcuno, o vuoi commentare, o vuoi scrivere, o vuoi fare questo là, come che sta parlando. E tem quelli che sta bene, che sta cobrando male, che sta cobrando male na post, na video di gente, né? Quello è maleducazione. Ma che cosa sta facendo? Manga di gente, o quelli che sta appoggiando DSP, sta facendo di vittima, ma vittima na calcinti, eles è vittima, ovviamente. Ma è la peggiore situazione con un tipo di analisi dannoso ad DSP. Nel senso che, a posto di essere un malcriato, o bene nella mia pagina, o bene cobra male, a mio passo tempo, gli sta bene nella mia pagina, sta cobra male, non bloccano gli, tutto sta ligando, sta cobra male, ma sono mincata nerva, non è da capo di nerva, è para fare quello. Ma gente che sta poi, paese, se o militante di paese, è tenuto un tipo di. Di vittimismo quasi doente, nel senso che, ah, ma se quelli di un lato, quelli sono occupati, può aggiungere all'arma, può aggiungere educazione. Ciao Anisio, può aggiungere l'arma, può aggiungere educazione, può capire per il fatto che altri bambini come male nella pancia, solo per il fatto che non aggiunge l'arma, a me non sai cosa fare come no, quelli che ti danno adesso per. Cosa langa se perché che li si pese a poca porta un'opinione no a poi libri di tenere un'opinione differente e li si libri di tenere un'opinione differente ma ora che abbiamo cobo mal e che ta cobo mal su un rappresentante di pese se no e ta cobo mal se vuoi misti buono fallo come se pape se gente che mal educato e che toma criazione che la come può fare immagina un son come leader un partito buono a me ne battaggi falla gente con tanta gente, può parlare, può parlare, no, che la casa funziona,
Aquilo é que assim funciona. Se é bom de peixe, estou a usar a cabeça. Ah, porque eu pude falar com o meu pelo fato que outros têm. Aqueles que eu penso com um bom dia, então, bastante meu partido. É está contra um tipo de boa atitude, um tipo de posse. Essa aí na cova mal, temperamento de cova mal. E questão de educação, partido que até educa a gente. Oh, desde que eu estou fazendo papel de gente, pá. E que até se entende a gente para eles consigo. Não, e de ter tempo de papel de gente de projeto, de que aqui pensa, de que aqui me se faz. E aquele conta que partido de fazer, que é que diz ser se empenho. Não para sentar, para justificar como é, para pintar jeans para cobrar mal. Cobrar mal e malcriação pessoal de cada quem. Agora, malcriado, e que está falando mal partido, e malcriado. E malcriado, partido que está criando pecador. Se o papo é que o mamãe é que está criando. Então, não tem que estar por até distinguir coisas. Não, a mim, aqueles que vêm bem cobra mal, que estão militando na Madem, no outro na partida, a mim, que chegar sinta e fala com aqueles de Madem que não cobra mal, aqueles que não. Não, se dão um mal criado, a mim, bloqueia ela, acabou sim, o problema acaba. Não, a mim, como a nossa de partido, ou se dão não, a nossa de partido, com nós, que tempo, uma boa fase. Não, aquilo é que tem, irmão. Pega se dão, vou falar, não cobra mal, a boa mal criada, porque não bloqueia. Não bloqueia. Não é fala, mas também que a história fala como não. É você que não dá na PC, vou pensar como diz. Não, bom, diz tudo, diz por ter opinião diferente. Mas é que eu vou por ter ela, sem outro por ter ela. Mas é que a mim está criando opinião na base de que eu não leio outro gente. Sem outro está criando. Me tenta hoje, antes hoje, outro dia, cria coisa para na base de minha post. Mas é cachoma. É cachoma. Se bem minha página e cobra mal, se não, não considerar ele mal criado. Não é considerar como. Gana considerar como e de partido, para ver lá na casa lá, mas não é que não sociedade na Guiné, não tem malcriados. Que malcriados? Por escrever na todo lado, é por estar na todo partido, na todo canto, na função pública, na todo lado. Ora, que se duro na qualidade desse função, na qualidade desse função, querer prestar um serviço a mim bai, na papel e na cobra mal, não pode falar, bom. Na lamentar que tal organização que tem esse dono, papi, na que função que está na? Esse dono é malcriado, mas é que lugar que pula, e ser malcriado, e lá se papas que pula, ser um pecado mal educado, não? O mal educado tem que tratar de mal educado, porque pode pegar o legal que partidos, o legal que outros gentes, não? E que tal a gente? A você tem que ter liga esse dono, que custa lá com esse papas. Porque por isso aí, bota fala não, despe. Não, despe que tem tempo, minha irmã, pá. Despe que tem tempo. E aí, mesmo com isso aí, exatamente nisso. Imagina um fã de Guzali de Messi, ou um fã de Cristiano Ronaldo, que ela não está para justificar. Eles falam, então que ela tem tempo, que ela tem, e aqueles que mandam eles. E aqueles que mandam eles, então nós não temos que estar por essa posição, né? Corretamente. Não é por tudo, hora, tudo, e despe, mas que outro com mal e despe. Despe, e que papel de ninguém, pá. Despe, tem tudo, outro coisa que ele está preocupado com ele. E que por ela está preocupado com a rede social, que outros não falam outro na rede social. Ou que alguém não fala, mas Guiné próprio em si, tendencialmente mal criados, estou com um pão na minha cabeça. Tendencialmente, a nós. Não está bem para coisas que acabam ali. Agora que tem caos de pensar direito, para não usar a cabeça, não está correndo lá. Não está correndo. Agora que tem coisa de cobra mal, alguém fala, não faz direto onde é que não é rachatal falando. Todo mundo está bem jovem. Todo mundo está jovem. Agora que tem coisa de puxa a cabeça. Não, nunca está fazendo aquilo lá. Nunca está fazendo aquilo lá. Agora, na toda sociedade, e tem gente assim. É assim normal, tem gente assim, tem gente que está ronca, mas tem gente que tem impulso, está agindo de impulsividade, então está rege mal, está cobrando mal, está fazendo o quê? A mim, bloqueia a manga deles. Outra hora, está partilhando post com minha mandando post de gente, que a mim bloqueia a baia. A mim bloqueia a baia aquelas. Não, eles também bloqueiam, para ver outros, bloqueiam eles, não bloqueiam outro. Boia. Só que, nunca pude tudo, ora. Agora que diz como mal, é cobrando mal. Não, não falei, aquele peixe, eles querem dar na peixe, para dar na peixe. Não, que ela está dando o nome de sua família. Agora que a mim, que minha mantenha, me cobra o mal. A mim está dando o nome de minha família.
a mim pessoalmente, tanto ser mal criado, que tá andando a dar nome de educação de minha papés. Assim que não ia estar agir. Nunca pude, mas tá, já que se custa pá. É tipo de vitimismo, pura criar, não está criando um certo tipo de simpatia verso adversários, que talvez tenha acabado a pena. E acabou a pena. E como se não estávamos juntos, não obrigado a estar junto para todo o tempo. Amanhã desce para porque tem outros que por caseiro de peixe, outros por. Agora, como um outro mano, não está falando não, aquele de peixe. Agora, quem sabe vai que lá de coma, não está falando não, e que e tal líder que publicou mal. Não! Se não, não vai entender que isso é alguém tolo. Alguém tolo, não está falando não, tá raça. Não. Um pecador tolo, e que está representando raça, ele tolo de pessoa. Cioè, oppure pega il pulisero di giugno a sera tullo, oppure sera mancagna a sera tullo, oppure sera fule a sera tullo, oppure sera balanza a sera tullo, va via tullo e tullo. E guarda in un'altra maniera. Se tu hai un coefficiente di intelligenza limitato, mi stava la gallina, ma la gallina non è la gallina ultimamente lì nella terra blanca, e tu fai una cosa incredibile, tu cosa fai? No, se che la gallina, buono, non è che la terra, insomma, altri teuti si fanno come una scuola che tengo, una scuola, una scuola che balena in aria, e i servizi sono per scrivere il nome, ovvio. Ovvio che te limare sta mica molto tenere. Non capisco come limare porta a giro. Non capisco. Abbiamo un po' di tempo, lì non posso passare. Che ciurro. In Catalogna è andata a Taraba, babà, universitario, che cosa è autocarro. Andate in Baina. Então, in Catalogna è il numero di autocarro. Ma mi noto come autocarro che non vai per cosa là, per universitario. Mi noto come tem un uomo cego che sta appagnando auto e sta riendo a mia mucca onde sta riendo a. Ma lì tenne cacciur, si cacciur ora, non si paga il motivo. E ti appoggia autocarro, certo, e ti ha differenti numeri. Questo è secondo me che cacciur barcala. Non si come, boh, chi la va mai per universitari? Puoi immaginare, in Catalembra numero, numero di autocarro, via. Ovviamente in Catalembra vanno autocarro frequentemente, di vez in quando. Da, cacciur, catayara. Che la cadetta appagna tutto che autocarro che sta mai che lato e ti appagna correttamente poi non è che nessuno che usa la cabeza è ovvio che non ti aggiunta cosa studio non ti aggiunta tutto là giunta che fare now e parti no, bu pape che educa o bu cova mal bu pape che educa o avo bu pulista na tal partito bu una cova mal avo mal criato orgo ben con un progetto di partito c'ha flaca. Non può partire, non può provare, non fa come, può partire in una fase sacrata. E sta in una fase sacrata, claro. E sta in una fase sacrata. E se non così, e se si tenta di innocente, non fa come, non, non si dice che, e lui è responsabile di questa di governazione. E non sai mai così, e va a pegare la gente nelle elezioni, ma fa come, non computare cose. Tutto mentira. Che come può fare? Uno fa sempre così. Gosto che la gente sta nel governo, che è il son che può. E ti occupa solo di che si ministro, ministro di partito. No, mia mamma è così, è così. Se a voi fa saclata, a voi tu che fa saclata, fate un consiglio al ministro perché. Io come il carico partito, diciamo, se mi si fa la escura, non fa saclata. No, voi stanno al governo, voi stanno decidendo cosa collegialmente. Então è assim. Agora, malcriação na partido, na cosa come che ti ha falato, nell'esercizio di funzione, che è l'altra cosa? Che lo trucco non chiama attenzione per via di tal partito e così a voi di tal partito per stare al governo per due o tre anni la scuola che tem perché pure parlare come la scuola non tem e a voi pure stare usare il ministro alguien viene a fare una cosa una cosa se non male non fa no perché pure fare quella agora na mia posta pessoale outro gente bem a me infaro qualquer outro gente bem é una cosa male então che te vira per se non sono mal criados. Não são aqueles que estão apoiando o partido, para estar falando, não, a gente está no partido, não quer saber o quê. Não, quando bem que é tipo de vitimismo, é que está certo. Não tem que estar chamando gente para nome. Não tem que estar para generalizar. Para generalizar que está apoio malcriados, ou aqueles que estão fazendo a clata. Que está assumindo responsabilidade. Não tem que estar por tudo eles. A botar o flano, vou fazer tal coisa. A botar o flano, vou cobrar mal. A botar mal, vou ganhar permitido bem mal na minha página. Não, com a boa dá na nome de SP. Se não, o cabinho fala com o nome de SP, na cobra o mal, na racha o mal. Se não, o que fala aquela.
Se non è bene passare l'educazione personale, passare la sensibilità personale, e bene racciare male nella pagina, nella tua pagina. Então, che la cabina nel nome del partito, e la cabina nel nome del partito, nel nome di un alguien, ela è bene nel nome personale, non come un male. Então, se non è personalmente che è responsabile, non è speccare pure da tapere, tempo da giustificare, da fare gente grande, vuoi parare la cobra male, vuoi fare che no. Outros che stanno facendo, outros, è cobra male, è cobra male, tem mais feio ainda. Tem essa cobra male. Mas feio ainda, nem que lida, porque eu falo, não, gente está falando, gente está falando, é que eu estou bem a falar um outro que lá. A nós que estamos a fazer esse tipo de figura, a nós que estamos a fazer, aqueles que estão a falar, que estão a apoiar esse pé, e que é perfeito, nem desse pé que é perfeito, e tem a área também de pecador, mas não está a apoiar, porque pelo menos não tem alguns ideais que estão filantar lá, que não tem junto, né? Yeah. Ora com outro bem na cova mal nessa página, na boa página, que ela é a sua opinião pessoal. E que bem no nome de DSP, nem no nome de partido. Então não para com essa clata ali, para ver que está certo. E forma muito errado de crítica a gente, de crítica a um alguém. Acaba, chama seu nome, não chama seu nome, mas eu bem na minha página, me disse, não chama o nome, eu vou bloquear. Mas pronto, não está bloqueando, para ver, me está me encatapir tempo, porque a discussão que ela leva. Nenhum lado não está bloqueando o que tem no tempo. Tem que poder aprender qualquer coisa que é boa. Senão não está bloqueando o pior tempo que tem. O pior tempo que tem na escola, diz, mas na escola está paga, vai sentar na carteira para poder juntar a boa cabeça conhecimentos de boa para aqueles que dão na boa na casa de educação, para aumentar o bom para poder crescer. Agora, a hora que a gente vem bem na faça clata, a boa porta pior tempo que elas vão tentar justificar a gente. Não. Ninguém está bem no nome desse pé. Desse pé que a porta justifica para a gente. Ninguém está bem no nome de peixe, se bem cobra ninguém mal. E está bem nesse nome pessoal. Nesse nome pessoal que tem que estar tá contado para rádio, como nesse nome pessoal está na área de gente. Ou fala comigo, mal criado, babia. E tudo essa família, que não representa nessa família, e que tem educação, e mal criado, que é criado direito. Essa é uma coisa que não pode falar. Não vou pular até pegar, despe, não está pulando tudo, coisas. Não despe, não tem que estar pera. Pô, para o tá, um papel de projetos, de coisa útil. Cobradores de mal, tem na tudo sociedade. Na tudo. Mal criado, tem na. Cada coisa que uma faz na bovida, cada profissão na bovida, botar faz executar, juntado com a educação de base, com a educação familiar. Ora, o que ela falha? E óbvio que na boa profissão também, botar está juntar trabalho que. Bu falhança de coisa de educativo, que é o que estão a juntar lá. Bu conhecimento, e pode ser bom, mas é bom pecado mal criado, que quer saber que é captura o companheiro, o quer saber que é que responde direito. E óbvio que na bu conhecimento, na bu profissão, na bu capacidade, na bu competência, bu não está a usar a parte medonha de educação de casa, que é a de partido, não. Que é a educação de partido, que é a educação de um líder. E que é a educação de um líder? Fala, não, gosto, bota peixes. Não! Irmão, subiu não falam com a gente, fala, nem se alguém falam com a minha munda. Que é ele que fala com o pessoal, me que a peixe que escreveu para falar com a munda. É, não, é. Ele que fala com ele pessoalmente. Pessoalmente que não respondeu. Ah, bom. Pessoalmente, quer dizer, se isto é, sabe me se responde. Se não me se responde, ninguém respondeu. Mas não popa desse pé. Desse tipo de coisas para não popar. No outro lado, a gente está cobrando mame, a gente faz que, a gente está rachando mal, fede, cobra que. Quem que bobe, bota? A gente está falando outra coisa lá. Não, nós estamos naquela boca. Não quero falar, não, que a gente está no partido, é mal criado. Não. Se dou no mal criado. Moro que já que coisa de peixe, não. Logo, e peixe, se, logo, e que lá. Logo, a voz, gosto, vou pensar em casa. Não, que eu não faço aquilo, meu irmão. Não estou estando na Yara, outros, pá. Não estou estando na Yara, partido que não fala, não apoia. Não estou estando na Yara, o líder que não fala, não apoia. Não estou estando na Yara, para ver, efetivamente, uma malcriação. E que bem de partido que você pertence, e bem de boa família. Algum pecado de malcriar, e bem dessa família, não de partir ou de um líder que cada se entende a gente para eles a educação. E é um líder que tem outra preocupação, não de pensar como a gente na junta que eles têm que se entender para a educação. Não parece. Não parece. Então, é só que mesmo para falar, não deixa a voz.
Não, de vez em quando não está bem gosto. Está sumindo a sábia já. Um abraço para vocês, muito obrigado. Até já.